obrigado, seus caras, obrigado, coração, a todos os amigos de Campo Grande, a todos do Rio do Estado, vocês que são lideranças, lideranças políticas, vereadores, prefeitos, vice-prefeitos, vocês que estão junto com a gente nesse grande evento que acontece hoje, está reduzindo aqui a entrada da Caçabe. Nossa vida é o Paulo, muito obrigado. Deputado Nilo Lopes, muito obrigado. Nossa vida é o Paulo, para a gente estar em início. Nosso convidado hoje, doutor Lacerda, muito obrigado. Sejam todos bem-vindos aqui a esse grande evento, essa grande festa do PSD Mato Grosso do Sul. Cassio Andrade, o nosso senador, que já foi prefeito de Campo Grande por dois mandatos. É uma honra. Como é que você está, meu Andrade? Seja bem-vindo. Obrigado a todos os amigos pela presença. Vocês que são lideranças de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Os nossos vereadores e você que está passando a energia positiva para esse evento mais barulho do Campo Grande. Obrigado, nosso presidente da Câmara Municipal de Campo Grande. Obrigado pela presença de festa linda. Lopes, já chegando, a Serra, grande abraço para toda a Serra.